Este programa tem o patrocínio da Liuna Local 183. Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um Bailinho Português aqui na FPTV. Cá estamos nós com mais um programa de verão. Pois no passado sábado, a Serve Radio, a voz da comunidade, celebrou mais um aniversário com um cruzeiro no Lago Ontário. O Bailinho Português lá esteve para aquilo que foi mais um cruzeiro esgotado. Centenas de pessoas familiares da família Serve Radio de Faz, lá estiveram os ouvintes, lá a celebrar mais um aniversário desta casa da Rádio Portuguesa. Nós também lá estivemos, com muita animação, muita boa comida, e para dançar esteve lá Paulinho Dominho e a banda Starlight. A organização da Serve Radio estava feliz por ver tanta boa gente lá a celebrar mais um aniversário, a celebrar esta que é a Rádio Portuguesa, a Serve Radio 88.9. Sou o ponto da estraquina, sou o líder e o
E com este jovem talentoso Paulinho do Minho, vamos aqui fazer uma curta pausa, mas voltamos já, por isso fique connosco. Desfrutar de uma boa garrafa de vinho não depende apenas da marca ou do ano da colheita, mas sim também muito da forma como se armazena o vinho. Wine Racking Depot em Brampton tem à sua disposição várias formas de o fazer, seja racks de madeira, garrafeiras, frigoríficos de vinhos e não só. Customizamos adegas em espaços de restauração ou residencial. Se deseja uma adega útil e elegante, contacte Wine Racking Depot 647-621-4367. Wine Racking Depot, a sua solução para todos os tipos de armazenamento de vinho. Se anda à procura de mudar o seu visual, um serviço de salão mais extenso, Dreams Hair Design oferece um vasto leque de serviços aos seus clientes, desde os serviços de cabeleireiro, passando pela estética e clínica de unhas. Para manter os seus cabelos lindos, faça-nos uma visita. Falamos a sua língua. Dreams Hair Design, no 541 Rogers Road em Toronto, 416-901-1180. Dreams Hair Design, tudo o que precisa para ter um cabelo fantástico. Se anda à procura de comprar ou vender casa, Aida Botelho, Glaze and the Remax Real Estate Center pode ajudar. Com vários anos de experiência no setor imobiliário, especializada num serviço de aconselhamento personalizado ao nível de compra, venda e arrendamento de imóveis na GTA. Aida Botelho Glazen, a sua agente de confiança e que trabalha para si até que o seu negócio esteja fechado. Não espere para amanhã. Planeie o seu futuro hoje mesmo com Paula Barbosa, consultora financeira que trabalhará consigo para maximizar os seus investimentos. Trabalhamos com as maiores companhias de seguros e instituições financeiras. Especializamos em empréstimos, seguros, RRSPs, RESPs, Tax-Free Savings Account. Qualquer investimento feito com sabedoria e experiência tem sempre o melhor retorno. Procure-me para qualquer informação sobre finanças e investimentos. Paulo Barbosa Financial, 416-414-2826. Os seus objetivos são a nossa prioridade. Não tem tempo para cozinhar? Não há problema. Bem no coração da comunidade portuguesa, Churrasqueira Saint Matthews tem ao seu dispor vários pratos tradicionais que poderá levar para casa. Destaque para frango no espeto e na brasa, serviço de take-out e catering. Para todas as ocasiões especiais, sejam de negócio ou pessoais, contacte-nos. Estamos à sua espera. E fizemos entregas. We cater and deliver. Churrasqueira Saint Matthews no 527 Rogers Road, 416-658-4126. Fundada em 1952, Liuna Local 183 é o maior sindicato da construção civil da América do Norte. Com mais de 50 mil membros na GTA, o sindicato que protege os seus membros e familiares. Liuna Local 183. Tinto ao poder. E cá estamos de volta para dar continuação ao nosso programa de hoje. E vamos dar continuação ao cruzeiro da Serve Radio, que decorreu no passado sábado no Lago Ontário. E agora sim, vamos todos dançar com a banda Starlight. Vamos lá, Maria, você vai viver.
Jesus Cristo. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Família que é sem qualquer defeito, que nenhuma família termina por falta de um filho, que um casal seja um para outro de corpo e de mente, e que nada no mundo separe um casal sonhador. Uma família se abrir debaixo da ponte, que ninguém interfira no lar e na vida dos outros, que ninguém os obriga a viver sem nenhum horizonte, que eles vivam do ontem, do hoje, em função do depois. E a família começa e termina sem ver o mar, e que o homem carrega nos sombras a graça do mar, que a mulher seja um céu de ternura com cheiro de dor, e que os filhos conheçam a força e brota de amor. Abençoa, Senhor, as famílias também. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias também. Abençoa, Senhor, a minha também. Tenham força de amar sem medida, que ninguém vá dormir sem pedir ou sem dar sobrevida, que as crianças aprendam o grande sentido da vida, que a família celebra a partilha do abraço e do pão, marido e mulher não se traem nem traem seus filhos, que o ciúme não mata a certeza do amor entre os dois, que no seu firmamento a estrela que tem maior brilho seja a firme esperança de um céu aqui mesmo. Que a família comece e termine sem ver o mar, e que o homem carregue nos sonhos a graça do mar, que a mulher seja um céu de ternura com cheiro de dor, e que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Agora eu quero ouvir toda a gente. Abençoa. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Vamos todos. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a
Deus abençoe o caminho de Portuguesa. Todos nós, pela vossa presença aqui, para celebrarmos o nosso 32º aniversário. Muito obrigado ao Tony pelo magnífico trabalho à banda, também ao DJ Jerry Rodrigues, que já é também da casa, pois já fez parte dos nossos festivais passados do Summerfest, ao Paulinho do Minho, que também já é parte da casa, não é? A todos vocês, ao Europa Catering, e à mídia que também se aqui encontra, ao Bailinho Português, ao Sérgio Morato, que também veio até aqui. E não podemos esquecer o nosso patrocinador, Joe's Garden Center, que também tem presença aqui, também pode vir ao palco. E muito obrigada a todos. Parabéns a você, nesta data querida. Muitas estes parabéns à Server Radio, nós também, o Bailinho Português, à Server Radio, desejamos tudo bom, muito mais anos de sucesso, muitos mais anos ao serviço da comunidade portuguesa. E assim, chegamos ao fim do nosso programa de hoje. Já sabe, poderá ver este programa e outros no nosso canal de YouTube, Bailinho Português TV. Não se esqueça também de subscrever a esse canal e também de visitar a nossa página de Facebook, Bailinho Português TV. A todos, continuação de um verão feliz, claro, voltamos na próxima semana. Até lá. Fiquem bem.